E aí, rapaziada, tranquilo? Fala aqui agora, 5 para 6 da manhã, acabamos de chegar do baile, comendo a Coca-Cola, comendo a pizza de boa, tá ligado? Vocês viram lá o primeiro vídeo, que foi inventar de tirar 2 ovos pra pôr na piscina. Perdi! Episódio 2. Acho que dessa vez vai ser eu de novo. Olha os caras que vão participar aí, ó. Mano Thiago, Mano Nanda, hey. Agora se viu, meu parceiro. Tu vai também. Eu vou pela primeira vez, mas vamos aí. Ai, meu Deus do céu. Estamos assistindo um desenho de bola. Acho que vou ter que sacrificar. Ai, caralho. Vamos tirar 2 ovos aqui agora. Quem perder de novo. Deixa eu ver aqui, ó. Vai ter que botar pra piscina, hein, mano. Cadê? Calma aí, calma aí. É 2 ou 1, quem perder vai pra piscina, hein, mano. Dois ou um, Ai, o papo do Marão, tio! O bolinho! Cara, uma viva aqui, O bolinho! Olha lá, ó, a piscininha! Ó, Caio, mano, tio! Brincadeira, parceiro! Não manda postar esses bagulho, não, parceiro! Quiser comprar o caderno da MC Kawan, tá vendo, hein, mano? Aproveita que tá acabando, o bagulho vai vir autografado, certo? Tudo bonitinho. Se quiser comprar, tem vaga. Liga nesse número aqui embaixo, ó. 6 horas da manhã. Cuidado com o cachorro aí, tio. Olha lá, olha lá. Filma ele, filma ele. Ah, isso aí, ó. Aí, ó. Cuidado, hein, parceiro. Senão o cachorro te pega. Aí, vai acordar rapidinho agora. Vai pra ele, mano. Caraca. Então, tá valendo mesmo? Só... Tá quentinho, ó. Tá quentinho o quê, parceiro? De manhã? Tá quente. Tá valendo mesmo essa aposta aí? Tá. Episódio 2. 2x0. 2x2, calma. O que? Dedeira? Dedeira. Ixi, malandro. Vamos aí, né? Fazer o quê? Perdeu? Ai, 2 vezes, parceiro. Eu falei, 4 caras. Mortal 2, Mortal 2. Ô Caio, mano, se tu pulasse, tu ia ver, tio. É nóis, rapaziada. Perdeu, perdeu. Fazer o quê? Vamos cumprir com o combinado aí. Deixa eu ver essa bagaça. Nossa, moleque. Tá mó gelo, parceiro. Tá mó gelo. Vamos aí, rapaziada. Mais um baile concluído aí. 2 vezes tá tirando, hein, parceiro. Então é isso aí, rapaziada. Valeu, rapaziada, a gangue do cabelo verde aí. Daquele jeito. Cumprimos com o combinado, certo? Então agora eu vou ter que pular daquele jeito, né, não, parceiro? Aí. Essa aqui é a piscina de casa. Essa daqui tá em casa. Se liga só na fita, hein, moleque. Ó. Essa aqui tá no carrinho, hein? Ó, de cabeça invertida do prato. Twister. 1, 2, 3 e... É nóis! Eita, agora tá uma maravilha! Um dia alguém vai me perder, aí eu vou dar risada, hein? Valeu, rapaziada!